pra você. Quem aguenta, bebe leite. Agora, quem aguenta, gosta. Sai 38, Monte Peito, por Jorge Perigo. Uns sacrificam, outros sacrificam. Se for pra fazer algo simples, eu não faço. Barreiras com esse ensaio, tá? A gente tem que parar com isso de ter medo, da ousadia, sabe? Eu acho que todo mundo tem que vestir a camisa, literalmente. O público da W Forum é ousado, exigente, ele não se contenta. Acender o fogo de todas as pessoas que estão vendo esse vídeo. Não posso te dar aqui, que tá gravando e a Rita vai ver. Beijo, amor. Tchau, tchau. Nossa,